Fala, meus brothers, beleza? Está começando mais um vídeo aqui no canal. Não entendi. E no vídeo de hoje estou trazendo uma receita pra vocês de bolo na xícara, muito fácil, muito simples de fazer. Bolo na caneca, que xícara. Qual a diferença? Toda. Não sabia que tinha diferença. Os ingredientes vai estar na descrição do vídeo. E é isso, bora para o assunto do vídeo. Antes de iniciar o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal caso não seja inscrito, ativa o sininho, me segue no meu Instagram que é Souza. Gente, só uma observação e uma dica. Sempre usem um prato quando colocarem, porque eu esqueci de falar que esborra. Mas fica muito gostoso, muito, muito, muito. Olha que delícia. Vou limpar. Gente, a dica que eu dou pra quem vai rechear com alguma coisa, ó. Tira o excesso, vem aqui, ó. Ó, faz assim. Ó, coloca de volta. Coloca o que ficou ao lado também, ó.
Então, essa foi a receita de hoje. Deixa o like, se inscreva no canal caso não seja inscrito. Ficou bom, amor? Canela. Beleza. E comenta qual a próxima receita você quer ver no canal que eu trago.